Oi, gente! Hoje eu vou ensinar vocês como colocar efeitos sonoros no vídeo usando o celular para colocá-los. Gente, para isso você precisa ir ao Play Store. Vai até o Play Store e pesquisa o KineMaster. Já tá aparecendo aqui, mas eu vou mostrar aqui para vocês como se escreve. KineMaster. Gente, ó, se escreve assim: KineMaster. Pesquisem aqui KineMaster, editor completo. Instalem o seu, gente. Eu já instalei o meu. Gente, isso pode ser muito útil. Além de efeitos sonoros, ele pode fazer muitas outras coisas. Então, instala seu KineMaster. Aí, abre. Gente, já estamos aqui no KineMaster. Agora você tem que clicar nesse lugarzinho onde tem um sinalzinho de mais e um negocinho lá. Aí clica em projetos vazios. Projeto vazio. Aí agora para pegar seu vídeo você tem que clicar em mídia e selecionar lá o seu vídeo. Esse aqui é o meu vídeo. E coloca aqui. Gente, aí você volta o seu vídeo desde o início, né? Então, aí pra você conseguir colocar os efeitos sonoros, você tem que clicar em áudio, clicar em recursos de música e ali vai estar alguns sons. E, gente, também tem como você instalar alguns sons. Então, aí você escolhe um desses sons e tal. E, gente, olha, não tem só esses sons. Também tem muitos outros. Olha, eu vou mostrar pra vocês aqui. Se vocês forem nos recursos do SFX. Ó, gente. Do recursos do SFX. Tem como você instalar alguns e também tem esses sons. Gente, olha, tem muitos sons. Ó, esse daqui é muito legal, é das palminhas. E também esse daqui é das risadas. Eu gosto muito deles. E também tem como você instalar eles, gente. Eu já vou mostrar pra vocês como instalar eles, tá? Por enquanto vocês vão vendo aqui alguns sons. Olha, para instalar esses sons, você vai clicar naquele negocinho ali em cima, do lado do OK. Ali em cima, do lado daquele sinalzinho de OK, naquela lojinha. Aí você clica em Sound Effects, ali embaixo de música. Gente, aqui tem um monte, só não dá pra instalar os Premium, mas os outros dá. Gente, aí vocês instalam aí. Esse daqui é o das palminhas e os das risadas, gente. É o Chefs, que é o meu preferido, gente. Ó, esse daqui vai ser o que me vai. Deixa eu mostrar como o vídeo tá primeiro, pra vocês verem qual vai ser a diferença de depois. Gente, olha, por enquanto o vídeo está assim, desse jeito. Só eu mostrando alguns gibis. Mas vocês vão ver como vai ficar agora, depois que eu colocar um som. Gente, ó, eu vou colocar pra vocês verem o som das palminhas, tá? Primeiro você tem que colocar até a parte que você quer, né? Coloca tipo assim, eu vou colocar aqui no 8. Aí clique no seu que você quer. Eu vou no recursos de SFC e clica ali, ó. Eu vou colocar essas palminhas. Tem que clicar em mais. Aí quando você vir aqui já vai aparecer as palminhas. Gente, é muito fácil isso. Só precisa, tipo assim, do seu celular ter um pouquinho de memória. Gente, e então foi esse o vídeo, né? Olha, gente, olha, eu vou mostrar pra vocês. Eu vou pular aqui um pouquinho pra vocês verem só a parte
aqui tá as palminhas. Aqui, ó, gente, tá as palminhas. E fica muito bom assim, desse jeito. Ok. Então, gente, espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Deixe seu like e se inscreva no canal. Toda vez que você tiver uma dúvida sobre seu celular, venha aqui no canal Tudo Sobre Celulares, porque é tudo sobre celulares. Então, gente, até os próximos vídeos e tchau!